João capítulo 15. Eu sou a videira genuína. E meu pai é o cultivador. Cada vara que continuamente deixa de produzir fruto em união comigo, ele a remove. E cada vara que é constante em produzir fruto, ele a poda, a fim de que produza cada vez mais fruto. Vós já estáis podados por causa da palavra que vos falei e que perdura convosco. Firmai de vez vossa permanência em mim. E eu farei o mesmo em união convosco. Cada vara não pode produzir fruto de suas próprias forças, se não permanecer na videira. Assim também vós não podeis se não permanecerdes em união comigo. Eu sou a videira, vós sois as varas. Aquele que permanece em mim e no qual eu permaneço, este vai dando muito fruto, pois sem mim nada podeis fazer. Se alguém persiste em não permanecer em união comigo, ele já foi definitivamente jogado fora. Como a vara mencionada e ficou secada. E reúnem as tais e as jogam no fogo. E vão sendo queimadas. Se permanecerdes resolutos de uma vez em mim, e as minhas palavras ficarem arraigadas de uma vez em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Nisto ficou realizada a glória do meu Pai, no propósito de que continuamente deis muito fruto, e assim sede que e assim sereis constituídos discípulos para mim. Amado Pai, Tu és o agricultor. E nós, como varas ligadas à videira, desejamos a tua manifestação, a tua revelação, a tua graça. Toma o nosso coração para ti. Levanta os nossos pensamentos para olharmos para Cristo. Dá-nos a graça de termos a dependência do Teu Espírito Santo. Fala conosco hoje, para que em tudo Cristo seja glorificado, que o povo seja edificado.
aqueles a quem tu tens designado pela tua graça sejam salvos. E haja profunda alegria nos nossos corações. Nós te louvamos no nome do teu Filho Jesus. Amém. O Senhor fez alguns imperativos categóricos. Imperativos não comandantes, não imperativos de general, não ordens que determinam constrangimento ou uma obediência estupidificada. Talvez o seu primeiro imperativo, nós encontremos em Mateus, capítulo 4. Mateus, capítulo 4. Eu rogo a misericórdia de alguém que possa providenciar aquilo que é mais importante para a sobrevida de uma voz: água. Segundo o Dr. Pedro Bloch, nós não deveríamos falar sem beber, porque a voz precisa ser lubrificada continuamente. Então vamos usar esse processo. Mateus capítulo 4, vamos ler os versos 18, 19. Eu gosto de ter a companhia dos leitores, porque assim nós todos estaremos participando da leitura bíblica juntos. Então, se alguém já foi moralizado e tomou café, porque eu estou privilegiado, eu tenho um microfone. Você não vai ter um microfone, então você vai falar um pouco mais alto para que todos possam escutar. E Jesus, andando junto ao mar da Galileia, viu a dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, os quais lançavam as redes ao mar, porque eram pescadores. E disse-lhe: vinde após mim, e eu vos farei pescadores de homens. Esse talvez realmente seja o primeiro imperativo: vinde após, depois, atrás. Vinde após mim. E o verbo aqui é farei. Ele fará. Vinde após mim. É o primeiro convite imperativo da graça maravilhosamente irresistível de Deus. Vinde após mim e eu farei. E Mateus, capítulo 11, depois do Senhor Jesus ter realizado e pregado em Corazim, Betsaida, em Cafarnaum, de ter anunciado a graça, ter realizado milagres, e aqueles circunstantes não terem crido, o Senhor tem um momento de grande dor no seu coração. E ele increpa
palavra muito difícil da gente entender. Aquelas cidades, esta palavra aparece em Tiago, no capítulo 1, verso, mas não vamos lá, Tiago capítulo 1, verso 5, como Deus não lança em rosto, não impropera. Essa palavra tem um sentido de, não é zombar, mas quase uma forma de ironia. Por causa daquela atitude tão dura do seu povo. E o Senhor então faz um lamento, ele exclama no seu profundo ser. E diz: graças te dou, ó Pai, Senhor dos céus e da terra, porque tu revelastes estas coisas aos pequeninos, mas ocultastes aos sábios e entendidos. E aí ele faz um outro imperativo. Imperativo muito educado. É um imperativo convite. Aliás, o Senhor Jesus é muito elegante. Ele não usa pé de cabra. Ele não usa instrumentos de violência. Ele não impõe, mas ele convence pela sua graça. E a palavra convencer significa vencer juntamente, vencer com. E o Senhor então faz este convite, não após mim, mas no versículo 28, que nós podemos ler até o 30. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Agora, esse outro imperativo. Ele volta-se para os cansados, para os sobrecarregados, para aqueles que estão com um peso exagerado. Vocês sabem que o Senhor Jesus foi muito duro com os líderes religiosos do seu tempo, que costumavam colocar excesso de peso na bagagem. Ele disse que os fariseus, os saduceus, costumavam colocar peso sobre os ombros dos homens, e nem com o dedo eles queriam ajudá-los a andar. A religião tem essa característica de colocar peso, de colocar carga. Eu sinto na caminhonete, quando eu dirijo, quando entra gente e põe peso, que ela fica pesada. Eu sinto que tem que acelerar mais. Agora você imagina um motor de FUC puxando uma jamana. Como fica?
ele não suporta aquele peso. É muito pesado. Então o Senhor viu o que é o fardo da religião. E então ele faz um imperativo convite: vinde a mim para ter férias. Na primeira coisa é eu farei. Na segunda coisa é folga, é descanso, é férias. Férias de nós mesmos. Porque o maior empecilho para a vida cristã somos nós. Os nossos preconceitos, as nossas interpretações, as nossas ideias estabelecidas culturalmente, os nossos traumas, as nossas histórias, nós somos o grande problema. Eu sou o meu maior problema. Nós precisamos entender isso à luz da bacia de bronze do tabernáculo do Senhor. Porque vida de permanência é vida de intimidade. Mas intimidade com o Senhor. E aqui é que nós precisamos começar a olhar este assunto. O nosso eu, com todas as suas facetas, gerando nossas dificuldades no caminhar. Muitas vezes nós surtamos quando o Senhor Jesus chamou aqueles três discípulos para aquele momento glorioso da sua manifestação de reino no Monte da Transfiguração. Em seguida, todos eles surtaram. O surto de Pedro foi a exclusividade. Vamos ser aqui nós os únicos. Somos especiais, somos únicos. Vamos fazer aqui três cabanas, deixa aquela turma para lá. E vamos aqui cuidar de nos preparar e sermos únicos no alto deste monte. Já chegamos aqui, já vimos tudo. Já vimos Moisés, já vimos a glória da profecia se cumprindo. Já vimos agora este, o filho amado, em quem devemos ouvir. Vamos aqui ficar, vamos aqui construir três tendas, três cabanas, e vamos ficar aqui para que a gente possa usufruir do grande privilégio. Só que lá embaixo tinha endemoniado. Lá embaixo tinha gente precisando de Jesus. É o surto da exclusividade. E quando você anda um pouquinho mais à frente, você encontra os dois, Tiago e João. Aqueles dois. Lembre-se que João depois foi chamado aquele discípulo do amor. Mas por que os samaritanos, ao lerem na face de Jesus a designação de que ele estava indo para Jerusalém? E o irmão Shen ontem já nos presenteou com a maravilha do objetivo de Deus, que é Jerusalém. A finalidade desta caminhada, desta peregrinação, da qual aquela Jerusalém tipifica. Eles
Disseram: o senhor quer que a gente peça fogo do céu para consumir estes que não pensam como nós pensamos? Olha o surto. Pirou. Mas eles tiveram a revelação da glória. Eles estiveram, foram os três que estiveram com o Senhor, mas piraram. Perderam o ponto de vista. Então, meus amados, este convite é para o descanso. É para tirar o peso. Aqui vamos ter que olhar muitos aspectos do Senhor removendo essa carroceria cheia, para que nós possamos olhar a humanidade que Deus ama. Os marginalizados que muitas vezes nós perdemos de vista. Mas que são amados por Cristo. E então nós temos agora o terceiro imperativo. Primeiro é vinde após mim. O segundo é vinde a mim. Vinde após mim, eu farei. Vinde a mim, você será, você vai ter folga. Você vai ter descanso na vossa alma. Mas agora ele faz não vinde. Para aquele que já veio, ele agora diz: permanecei em mim. Permanecei em mim. Essa tradução que nós vemos, ela é muito ligada ao contexto dos verbos no grego. É uma tradução assim, mais olhando o tempo dos verbos, procurando dar a conotação da sequência do presente, ou do perfeito, ou do aorisco, que são tempos verbais, que no português eles não têm a mesma posição. Então, ela diz mais ou menos o seguinte: firmai de vez vossa permanência em mim. Permanecei em mim, firmai de vez a vossa permanência em mim, de uma vez para sempre. Firmai aqui a vossa permanência em mim. E ele diz mais: e eu firmarei o mesmo em união convosco. Aqui nós temos que começar a verificar como é que o ramo está na parreira. Mas eu quero fazer um pouquinho, a gente voltar um instante, lá atrás, no candelabro. Um pouquinho lá da história, de como surgiu aquela peça tão preciosa. Vamos para o capítulo 37 de Êxodo. Você sabe que no capítulo 25 nós temos ali o Senhor dando o modelo, a forma da construção de todo o tabernáculo. Mas no capítulo 37 nós temos a construção, como foi feito. Então aqui nós vemos no verso 17, vamos ler aqui adiante, caminhando.
Então vamos só fazer aqui um desenhozinho. Eu não sou desenhista. Aliás, eu perdi a oportunidade de me tornar um artista moderno. Porque artista clássico nunca. Mas artista moderno seria muito fácil. Porque você fazendo qualquer rabisco, você se torna um artista moderno. Mas vamos fazer aqui um pedestal. Eles saíam duas hastias, três hastias de um lado e três do outro. Vamos fazer assim um negócio. Moderno, né? Não, não é bom se parecer. Negócio aqui. Estou fazendo. Faz de conta que isso. Né? Então ele disse que fazer uma só peça. Isso não tem cola. Isso foi feito de um talento de ouro, 36 quilos de ouro. É uma peça inteira. Agora, a mais próxima figura que nós temos do candelabro está no Arco do Triunfo, feito por Tito. Quando Tito, o imperador, conquistou Jerusalém, ele mandou desenhar mas esse é do tempo de Herodes. Nós não temos toda a condição de saber se foi daquele jeito. É o mais próximo que existe da figura do candelabro. Mas aqui, esse candelabro tem três hastes. O candelabro central, a parte do centro, e três do outro lado. Então, vamos só continuar a leitura. Verso 19. Uma hástia havia três cálices com formato de amêndoas, uma maçaneta na flor, e três cálices com formato de amêndoas na outra hástia, uma maçaneta e uma flor. Assim eram as seis hástias que saíram do candelabro. Então, ele está dizendo que nesse candelabro havia uma amêndoa, um formato de amêndoa, uma flor e uma maçaneta. Aqui há uma discussão de alguns estudiosos sobre esse assunto, e alguns chegam a interpretar como a questão da vara de Arão, que ela floresceu, ela brotou, floresceu e deu fruto, que estas palavras sejam ligadas ao botão, a flor e o fruto. Que, segundo alguns estudiosos do assunto, poderia estar ligado à Trindade, ao ministério da origem, o botão, da flor, Cristo, e do fruto, o Espírito. Mas, de qualquer modo, simbolicamente, aqui estão três elementos. Seria uma coisa assim, uma coisa aqui, ligada aqui, mais outra coisa aqui, assim. São três, mas eu não sou desenhista, por favor, entendo que isso aqui são três coisas ligadas. E mais três para cá. Ou aqui ou lá em cima. Eu já vi vários desenhos, e uns dizem que é de um jeito, outros dizem que é do outro, mas são. O que eu quero dizer é que eram três. Pode ser que seja uma aqui em cima, uma aqui e outra aqui. Eram três. Então, eram três aqui, três aqui, três aqui, três aqui, três aqui, três aqui. Só que, vamos aqui. O Maurício leu o 19, não é? O verso 20. Mas no mesmo castal, havia quatro copos a modo de amêndoas, com as suas maçãs e
com as suas flores. Agora, você está vendo, aqui seriam três. Eu vou botar mais para cima, porque para dizer que há uma outra interpretação que é assim. Mas aqui tem quatro. Aqui tem quatro. Aqui tem três, aqui tem quatro. Não é? Quantos são três mais três? Nove. Quantos são 9 vezes 3? 27. Quantos são 3 mais 3 mais 3 mais 3? 12. Quantos são 12 mais 27? 39. Quantos são 3 mais 3 mais 3? 9. Quantos são 9 vezes 3? 27. Quantos são 27 mais 39? 66. Quantos são os livros da Bíblia? 66. Será que é isso? Será que Deus estava estabelecendo lá? Ou Ele não sabe todas as coisas? Qual é a luz que não podia ser apagada? O candelabro? Esse fogo não pode trazer fogo estranho. Pode ser? Pode. Muito bem. Deus está revelando a sua pessoa, a pessoa do seu filho, na palavra. O que é a Bíblia? Examinais as Escrituras? Cuidando? Ter nelas a vida eterna. E são elas? O Dr. Shein está aqui, ele tem uma afirmação que cada 17 versículos da Bíblia está falando de Cristo. É assim o texto? Cada 17 versículos diretamente está falando de Cristo. Ele está olhando para Cristo, ou no tipo, ou na figura, ou na realidade, ou no antítipo. Cristo é o tema da Bíblia. Desde Gênesis 1:1, Bereshit bara Elohim. Este Elohim que aparece aí, Deus, é plural. E aí já podemos enxergar a figura da Trindade, da pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Com o Pai e com o Espírito, na criação. Então, este candelabro, que é uma figura de Cristo e da Igreja, é também uma figura da palavra, da revelação. Porque a palavra é Cristo. Ele é o Verbo que se encarnou. Ele é a palavra. E nós temos que enxergar aqui a questão de tudo estar centralizado em Cristo. Tudo que a Bíblia está falando está apontando para uma pessoa. Jesus disse que o homem maior no reino dos céus era João Batista. Mas João Batista nunca fez um milagre.
João Batista foi um profeta não muito além da sua fronteira desértica. Mas por que esse homem foi considerado pelo Senhor? E eu acho que todas as vezes que o Senhor considerar alguma coisa, nós devemos considerar o que ele considerou. Ele considerou que João era o homem mais grande. Por favor, o erro do português é proposital. Por que que Jesus considerou este homem o maior? Porque ele tinha a orientação certa. João, ele deveria ser o sumo sacerdote. Naquela ocasião, o sumo sacerdote era um cambalacho, Anás e Caifás, sogro e genro, tinham feito uma negociata com Roma. Mas quem era da descendência de Arão era Ana. Então, era Isabel. E Zacarias, que era sacerdote, que deveria ser João Batista, o sumo sacerdote do tempo de Jesus, este foi que pegou o cordeiro, porque era ele que devia levar o cordeiro para ser imolado em favor do povo, e disse: eis o cordeiro de Deus. Por que que ele foi considerado um homem grande? Porque ele apontou para a pessoa certa. Qual é a pessoa certa? Cristo. A pessoa certa é Cristo. O Pai nos traz para Cristo. E o Espírito Santo nos revela Cristo. E nós somos conduzidos para Cristo e para permanecermos em Cristo. Nesta obra de estar em Cristo, nós não fazemos muita coisa. Aliás, não fazemos nada para estar em Cristo. Para ir a Cristo com o ato da graça de Deus. É um ato monérgico. O que significa ato monérgico? É que Deus realiza isto através da sua palavra e do seu Espírito, operando em nós o convencimento do pecado, da justiça e do juízo, através do seu Espírito, da pregação, porque aprove a Deus salvar os que creem pela loucura da pregação. É um ato divino. Lázaro não podia levantar-se dentre os mortos. Ele não podia ter uma ressuscitação. Saibam que Lázaro não teve ressurreição. Ressurreição é uma coisa, ressuscitação é outra. O único que foi ressuscitado foi Jesus. E depois aqueles outros santos do tempo do Velho Testamento, depois da ressurreição de Jesus, porque ele é o primogênito da ressurreição. Os outros tiveram ressuscitações, levantaram, viveram por mais algum tempo, mas depois morreram. Jesus é o primogênito da ressurreição. Agora, o Senhor, que é a nossa vida, né, ele opera em nós a condição de poder voltar para ele pela sua graça.
Nós não poderíamos, de modo nenhum, por nós mesmos, assim como Lázaro não poderia ter a sua ressuscitação se o Senhor não chegasse lá e dissesse: Lázaro, vem para cá. É o poder da palavra. Aliás, o Senhor Jesus nunca participou de um sepultamento. Ele nunca participou de um velório. Ele nunca participou desse momento de enterrar a gente. Porque quando ele chegava, o defunto levantava. Mas só levantava porque ele falava. Ele sempre ressuscitou ou fez ressuscitações por meio da sua palavra. Menina, levanta. É a palavra de Deus, que é a palavra criadora, é a palavra também regeneradora, vivificadora. Quando o apóstolo diz: se alguém está em Cristo, nova criatura é. Isso foi um ato da graça de Deus, nos colocando em Cristo. Há, óbvio, que existe responsabilidade humana. É monérgico, mas há o receber da palavra de Deus. Esse ato da graça de Deus nos colocando em Cristo, aí nos fixando na videira. Uma sugestão que foi feita ontem é que nós, ao invés de cantarmos Oliveira Verdadeira, Jesus Cristo é, que a gente cantasse Videira Verdadeira, Jesus Cristo é. Acho razoável, porque foi esta a única árvore pela qual o Senhor tomou como representação, como metáfora da sua realidade. Ele disse: eu sou a videira genuína. Talvez o Senhor Jesus, depois que tenha saído do cenáculo, depois da ceia, ele passou na frente do templo. E ao passar na frente do templo, ele viu o templo de Herodes. Havia um desenho, uma figura em ouro, feita de uma videira, que estava apontando para a realidade de Israel, a videira que foi tirada do Egito e transplantada para a terra de Canaã. Mas essa videira que foi tirada do Egito para Canaã, que Deus sachou-a, que Deus preparou o solo, que Deus plantou, deu uvas bravas. Isaías capítulo 5, verso de 1 a 7, vai contar exatamente este fato da videira que deu uvas bravas. E Jesus diz assim: eu sou a videira genuína. Eu não sou o tipo, eu sou a realidade da videira. E todo o ramo que permanece em mim dá fruto. Aquele que estando em mim não der fruto, corta. Scruggy diz que isto aqui só pode ser entendido à luz da profissão de fé universal. Isso significa o seguinte: que muitas pessoas podem dizer que estão em Cristo. Uma confissão, uma profissão de fé
Uma coisa assim mais declarativa. Ou uma coisa semelhante ao joio, que diz que parece ser trigo, mas não é. Porque como é que alguém que está em Cristo realmente, como realidade, por isso no grego usa a expressão de uma vez para sempre, de uma vez. A expressão é exatamente esta: firmai de vez vossa permanência em mim. Como é que pode esta pessoa que está firmada realmente em Cristo não dar fruto? Como pode? Ao ponto de ele cortar e jogar no fogo. Porque aqui a ideia do fogo é exatamente a ideia de castigo, de punição eterna. E como pode ele deixar de chamar alguém e dizer que as minhas ovelhas, que ouvem a minha voz, não podem ser desgarradas da minha mão, nem da mão do meu Pai? Então essa permanência dele, depois de estarmos nele, envolve o sinergismo, a nossa coparticipação. Mas a coparticipação, lembre-se disso, não somos nós que tomamos a decisão, é Deus que nos qualifica, porque Jesus disse: sem mim nada podeis fazer. Há um problema sério que existe aqui, que são duas posições terríveis. De um lado, o legalismo. Do outro lado, o antinomianismo. De um lado está aqueles que, no muque, com cheiro de CC, tentam grudar em Cristo pela lei, pela força, como se eles pudessem estar em Cristo. Por outro lado, há aqueles que desclassificam de tal modo a obra do pecado, que criam um estado de laissez-faire, laissez-passer. Deixa como está, para ver como é que fica. Não existe lei, o pecado já foi dominado, agora nós estamos na graça e nós vamos viver como bem nos parecer. A fé que tenha, tenha para ti mesmo, porque você agora é o absoluto e pode ser governado pelo que bem entende. Essas são duas posições extremadas e perigosas que têm trazido prejuízos tremendos. Mas permanecer em Cristo é ligar-se a Ele pela graça e depender dEle através da graça para continuamente estar vivendo na permanência em Cristo. E aí exerce algumas atividades: a palavra, a oração, o amor e a perseguição do mundo como instrumentos desta permanência. São as quatro coisas que Dodman levanta como pontos de apoio dessa permanência: a palavra, a oração, o amor e a perseguição do mundo. O horror que o mundo vai causar na vida dos seus. Então, vinde após mim, eu farei. Vinde a mim, descanso. Permanecei em mim, fruto. Ora,
a questão mnemônica, a questão de gravação. Eu faço assim, para a utilização de métodos de poder entender. Vinde após mim, eu farei a obra de Deus. Vinde após mim, eu farei. Vinde a mim. Férias. Férias de mim. Mas eu vou depender dele. E permanecer em mim. Fruto. FFF. Fazer férias e frutos. Fazer é ele que faz. Ele tem que fazer. Egito. O povo do Egito. Quem tirou o povo do Egito? Hã? Quem tirou o povo do Egito? Cristo. Deus tirou o povo do Egito. Moisés foi um instrumento, mas a obra foi Deus. Monchen falou ontem que Moisés estava na frente de Deus naqueles 40 anos que ele passou no Egito. Ali ele adquiriu força natural, poder, conhecimento, a ciência do Egito. Educado na casa do faraó, Moisés achou que ele era o libertador do povo, a força da carne. Tomou a posição de matar aquele camarada porque ele achou que ele podia. Mas aí ele foi para o tratamento de Deus lá em Midian, lá em Horebe. Deus precisava desconstruir Moisés, porque aquela construção de Moisés era a construção natural, o homem natural, o poder da carne, o poder da mente, o poder do homem. E ele precisava ser agora trabalhado pela obra da cruz, para que Moisés chegasse a zero. O esvaziamento da potencialidade humana. Este é o processo. Para depois este Moisés ser o líder, onde ele ia receber toda a direção e o governo de Cristo na vida dele. Aqueles outros 40 anos da peregrinação com o povo. Mas Egito está fugindo. Egito significa, tipologicamente, o mundo, faraó, o diabo, e agora Deus está tirando o seu povo do mundo para Cristo. Canaã é um tipo de Cristo. Agora, esta caminhada que o povo está fazendo aí no deserto, 40 anos, de peregrinação, é lindo aqui. Alguma coisa está acontecendo com esse carro. Tem que botar de sargento para cima. De carro para baixo. Então, Deus está tirando o povo para trazer para Canaã. Tem esse período, que é um período que dentro do aspecto da tricotomia da humanidade, dessa posição de que o homem é um espírito que habita num corpo e se manifesta por uma alma, que dentro dessa tricotomia, Deus nos salvou em Cristo Jesus da condenação do pecado,
em nosso espírito, como obra passada. Ele nos salvou. Nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Aquele que recebeu a Cristo como Senhor e Salvador na sua vida, foi feito filho de Deus. A gente às vezes se perde, eu não sei se alguém tem aí a versão chamada NIVI, Nova Versão Internacional. Alguém tem? Você tem aí? Leia este texto aí, o pai, passa para o pai, você está com vergonha, né? Leia João, Evangelho de João, capítulo 1. Leia o versículo 11 e 12. João 1, 11 e 12. Veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Contudo, aos que o receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram por descendência. Pode. Presta atenção neste verbo. Direito. Deu-lhes o direito de se tornarem. Você presta atenção que aí existe o dedo do humanismo. Como é que você pega o texto de tal maneira que ele fica com você tem o direito de se tornar filho de Deus? Mas não é assim. Não somos nós que nos tornamos filhos de Deus por um direito que nós adquirimos, mas nós fomos feitos filhos de Deus pela graça de Deus em Cristo. Veio para o que era seu, os seus não receberam, mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos. Mas nós colocamos aí a nossa participação neste ato do fazer de Deus. Esse fazer de Deus é gracioso. Eu não nasci fisicamente porque eu quisesse nascer fisicamente. Do ponto de vista natural mesmo, eu nasci porque os meus pais, eu nem sei se eles quiseram. Me parece que eles não queriam. Eu tenho uma sensação de rejeição biológica. Eu carrego isso porque minha mãe estava com 43 anos quando ela me teve. Ela não queria mais filha, ela tinha 6, para que mais um? O outro, o caçula, já estava com 6 anos, para que mais agora? 7, né? Mas ela já tinha perdido 2. Eu já era o nome. Esse não conta, né? Mas o fato é o seguinte, aqui estava um problema. Ela chorou do primeiro dia até o que eu nasci. Ela chorou, ela não me queria, não. Coitado de mim, né? A vítima. Agora veja bem. Não sei se eles queriam mais, mas havia uma lei. E essa lei não pode ser quebrada do ponto de vista biológico. E lá vim eu. Estou aqui. Não nasci porque quisesse nascer. E nós não nascemos porque queremos em si mesmo. Lógico que ao receber a palavra de Deus,
como palavra de Deus operante no poder do Espírito Santo que nos convence, nossa vontade é capturada pela operação de Deus e nós recebemos, pela graça de Deus, a pessoa de Cristo. E nos tornamos e somos feitos filhos de Deus pela graça de Deus. Mas isso aqui foi, aconteceu. Nós estamos em Cristo. Como foi que nós estamos em Cristo? Como é que nós estamos em Cristo? Como é que nós entramos para Cristo? Como é que nós fomos participar da obra de Cristo? Como foi isso? Isso é um milagre. Isso é um mistério. Você prega, um crê, o outro não crê, você não sabe explicar. Mas é um mistério, e é um mistério da graça. Deus quer a salvação de todos, lógico. Ele não quer que nenhum se perca, senão que todos cheguem ao conhecimento da verdade. Deus não tem prazer na morte do ímpio. Mas como é que você chega para Cristo? Não sei. Mas eu sei que você precisa pregar Cristo e o Evangelho para que as pessoas possam, ouvindo a palavra, serem tocadas pelo Espírito. E agora, naquela obra da cruz, quando o Senhor foi levantado, eu acho que esse versículo, para mim, para o meu coração, é a chave que destranca o mistério da compreensão da Bíblia. Para mim, João 12, 32. Esse versículo mostra a obra sumária de Cristo nos levando para sermos enxertados nele. Como é que diz aí, João 12,32? E esse versículo é completado com 33. Isso dizia. Como a Bíblia, ela não deixa espaço para más interpretações, ela colocou aí, o Espírito Santo colocou aí o momento em que ele nos atraiu, porque ele foi levantado da terra 3 vezes. Ele foi levantado da terra na cruz, ele ficou pendurado. Ele foi levantado da terra na ressurreição. Ele foi retirado. Ele foi levantado da terra na ascensão. Mas quando foi que ele nos atraiu? Quando eu for levantado da terra, atrairei todos a mim. Esta é a hora do nosso enxerto. Nós somos enxertados nele. O zambugeiro bravo. O não a vites vinífera, mas a vites sodomeia, que é a videira de Sodoma, a videira brava, a videira rebelde, a videira que tem a natureza de Adão. Ela foi agora atraída no corpo de Cristo lá na cruz, e fomos enxertados nele, por graça. Ele faz, ele nos coloca lá, ele nos põe lá, pela sua graça. Fomos identificados. Gosto tanto quando Murray, Andrew Murray, trata desse assunto da nossa identificação unida no sacrifício do Cordeiro. Ali fomos colocados, nele. Mas não fomos colocados neles para ficarmos ali, como disse o irmão Shen ontem, mas para que recebêssemos a seiva da vida que vem da morte, a vida da ressurreição, a vida que nos vai capacitar a depender da videira. Amém. Permanecer nele. Então, fomos tirados do Egito e agora estamos no deserto, antes de chegar lá. Agora a salvação da nossa alma. A nossa alma. Eu quero tratar um pouquinho hoje aqui, depois da manhã a gente vai falar um pouquinho mais
desse problema da alma. Assim como no Jardim do Éden, ontem, o irmão Shen falou dos quatro rios que havia no jardim, cercando o jardim, a nossa formação tem quatro afluentes. Nós temos quatro rios, quatro córregos, quatro afluentes que formam o nosso, a nossa personalidade. O primeiro afluente é a natureza de Adão no Éden. O Éden e a natureza de Adão. Esse é um afluente psíquico, espiritual, que está dentro de nós. Alma, espírito e corpo contaminados por uma natureza adâmica, que se manifesta especialmente por uma questão de rebeldia. Somos rebeldes por natureza. É a palavra perverso. Um dia eu estava falando aqui sobre essa questão da perversidade, que a perversidade é voltar o relógio funcionando em sentido contrário. É o mesmo relógio. Só que em vez dele correr assim, ele corre assim. Você olha para o relógio e o relógio não faz isso, ele faz assim. E eu estava no centro da cidade de Londrina, indo até o banco, e um cidadão chegou e disse: Pastor Glenn, era o dono de uma loja, e eu lamentei naquele dia não comprar aquele relógio, porque ele tinha ouvido essa ilustração. Ele disse: chegou na minha loja um relógio perverso. Aí ele foi me mostrar o relógio. O relógio não funcionava assim, ele funcionava assim. Ele rodava ao contrário. O perverso, é aquele que ao invés de gravitar em torno de Deus e da sua pessoa, gravita em torno de si mesmo. Não é que ele seja mal em si, mal, maligno. É que ele vive de si por si. Por isso que o apóstolo Paulo diz que aquele que o amor de Cristo nos constrange, julgando nós isto, morreu por todos, para que os que vivem não vivam mais para si. Esse é que é o problema. O problema não está numa depravação terrível, está em viver para si. Deixa eu contar aqui uma história. Um dia chegou um grupo, um rapaz fazia parte de uma banda. Eu já fico meio implicado com essa expressão banda. Mas ele chegou e disse: eu queria cantar na sua igreja. Eu disse: olha, primeiro, eu não tenho igreja. Agora, segundo, eu queria saber por que você queria cantar. É porque nós estamos lançando um CD e lá tem muita gente. Eu digo: ah, como a igreja não é minha, se fosse minha eu deixava, mas como ela não é minha, o dono dela não permite. Porque o dono dela disse que ele edificaria a igreja dele, e ele disse que a glória pertence somente a ele. Então, você não vai lá. Porque o que ele estava entendendo é que se você cantar, se você orar, se você pregar, mas que é para você, é para você, isso é pecado tanto quanto qualquer outro. É viver para si. Ou
Você está vivendo para si, não para Deus. E não para a glória de Deus. Qualquer um que vive para si, para as suas ideias, na verdade, está contaminado pelo problema de Adão, do Éden. Isso que é o Éden, é nós no centro. Essa rebeldia, esse egoísmo, essa egolatria, esse desejo que a gente tem de se projetar, de ser reconhecido, de ser visto, essas questões de mágoa, de ressentimento, de frustrações pessoais. Meu médico está aqui agora, doutor Edgar, está tratando comigo, porque o ano passado eu passei por um estresse, uma depressão. Depressão decorrente de decepções, decepções decorrente de ego. Preciso da obra da cruz diária. Não existe ninguém super espiritual. Adão está no meu corpo. Não existe bem algum. E aí, envolve morrer. Nós temos que olhar esse lado da nossa identificação da morte por Cristo como algo sério e contínuo e permanente. Meus sabores, meus gostos, meus desejos, o eu. O segundo leito. Segundo leito. Eu visitarei a maldade dos pais, dos filhos, até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. Presta atenção nessa expressão. Genética é um negócio sério. Os estudos têm demonstrado que se transmite mais pela genética do que se pensava que se transmitia. Que é transmitido via código, gene, muito mais coisa. 1880, Teodoro Ribot, na França, começou os primeiros estudos daquilo que ele chamou mais tarde de Le Fils du Dimanche, os filhos do domingo. O que eram os filhos de domingo? Eram crianças que tinham sido geradas com pais embriagados. Os pais, no final de semana, enfiavam a cara no vinho, até não poder mais, estavam bêbados, tinham relações sexuais bêbados e geravam filhos que traziam uma certa síndrome comportamental. Foram os primeiros estudos. Está saindo de novo aqui o negócio. O negócio é comigo. Os primeiros estudos sobre essa questão da genética. Mas Dolly trouxe muitas informações. Dolly não amou a mãe, Dolly não conheceu a mãe, mas Dolly fazia exatamente o que a mãe fazia. A mãe batia a patinha igualzinho, coisas que ela nunca tinha visto. Eu sei que a cruz fez o trabalho de mal de quebrar a maldição. Não estou falando de maldição. Não existe maldição. Mas quem toma talidomida fica com o corpo com problemas. E quem teve sífilis tem problemas físicos. E nós temos problemas genéticos. Eu não estou falando de
obra de maldição, que tem que quebrar a maldição, porque aquele que se tornou maldito quebrou toda a maldição ali na cruz. Eu não tenho que fazer quebra de maldição. Mas eu não posso deixar de lembrar que eu trago a genética dos meus antepassados. O quarto leito está sendo muito forte. O terceiro leito, perdão, é o congênito. Eu fico pensando quando Maria chegou perto de Isabel. Isabel estava grávida e Maria tinha se tornado grávida, tinha sido engravidada, e Maria saudou a Isabel e houve uma festa no ventre de Maria, de Isabel. De repente João começou a pular lá dentro do seu ventre. Cheio do Espírito. Ou você pensa que a barriga da mãe não é um mundo muito interessante? Doutor Simens conta a história de uma moça que, recém-casada, ela acorda de noite gritando: um gato, um gato, um gato me mordeu, um gato, e gritando. E o marido disse: não, marido novo é muito delicado. E ele disse: não, meu amor, não tem gato. E aí foi com aquele jeito, aquele carinho e tudo. Ela disse: não, gato, gato. E chorava, com o pescoço todo arranhado. E ela via esse gato. E ela descreveu o gato: pardo, com manchas, com olho verde, com tal. E alguém chegou, pegou no rabo do gato, pegou o gato, jogou na parede, matou o gato. Ela viu tudo aquilo. No outro dia ela contou para a mãe a história, que a mãe morava numa outra cidade. E a mãe disse: mas esse gato existe. Só que não existe com você, existe comigo. Eu estava grávida de 6 para 7 meses de você quando esse gato me pegou. Como as descrições? Quem foi que disse? Como é que é conhecimento? É bioquímica? Como é que ele chega lá no meu cérebro? Como é que eu olho para isso aqui e digo que é água? Como é que foi que isso chegou lá? Através da sinapse nervosa, do sistema nervoso, daquele mundo de elementos, de neurônios que estão funcionando ali, e chegou lá. Como é que a gente aprende no ventre? O mundo do ventre. E aí? Eu nasci. Cheguei a este mundo. E aqui este mundo tem espinhos e cardos. Tem muriçoca. Esse não é mais o mundo lá do Éden, antes do pecado. Ele tem um negócio esquisito. Os primeiros anos de vida, quantos? 7? Aqueles que são freudianos, mais na frente, 12? Pode ser. Eu sei que com 6 anos eu fui estuprado sexualmente. Eu trago marcas no meu corpo, na minha alma. Cristo é minha vida? É. Mas minha alma é complexa. Minha alma tem dores. Minha alma tem medos. Como é que eu sou formado? Eu tenho um Adão. Eu tenho 30 pessoas aqui na minha cabeça. Como é 30? Visitarei a maldade dos pais, nos filhos até a terceira e quarta geração. Lá vai 2 mais 2 mais 4, 8 mais 8, 16, 32. Estão aqui, grudados, funcionando geneticamente. Tem a gravidez, já falei da minha mãe, que ela parece que não queria. Eu tenho mais uma outra impressão, porque quando eu nasci,
ela fez um travesseiro de pétalas de rosas. Vocês não tiveram isso. Mas eu tive. Isto era sinal de sentimento de culpa. Eu não vou culpar minha mãe, não. Ela era uma preciosidade. Ela fez muita coisa por ignorância, como eu também faço. E você também. Porque nós não sabemos. Então, nós temos aí uma história, uma origem. E agora Deus entrou na nossa vida em Cristo, no nosso espírito. Recebemos o Espírito, que é a nossa alma. Tiago, vamos ler Tiago lá. Vamos ler Tiago capítulo 1, verso 18. E depois Tiago 1, 21. Tiago 1, 18. Olha só, segundo o seu querer. Querer de quem? De Deus Pai. Segundo o seu querer, Ele nos gerou através de quê? Da palavra da verdade. Quem é a palavra da verdade? Cristo. Ele nos gerou pela palavra da verdade, da qual a Bíblia também é a expressão desta palavra da verdade. Então, nós temos aí, Ele nos gerou pela palavra da verdade. Estamos regenerados, Cristo vive em nós. Amém? Amém. Muito bem, e o verso 21? Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada. A glória é poderosa para salvar as vossas almas. Agora aqui é outra coisa. Você vê que ele diz assim: portanto, despojando-vos. Este verbo é importante a gente observar. Você tem relógio aí? Se eu chegar para esse cidadão aqui, o Silvio, meter um revólver na cabeça dele, você passa o relógio para cá, isso chama o quê? Roubo. Roubo, não furto. Roubo. Roubo. Houve violência, ele passou. Se ele tivesse ali distraído, eu aqui tirasse o relógio, furto. E se ele tivesse morto? Despojo. Ele morreu? Aí no rapazamento dele? Eu posso levar isso, porque despojo é tirar do morto. Despojai-vos. Já que morrestes com Cristo. Você vai ver Paulo dizendo isso lá em Colossenses. Se morrestes com Cristo, se ressuscitastes com Cristo, fazei pois morrer a vossa natureza terrena. Só quem pode fazer morrer é quem já morreu. Despojai-vos. Volto para você. Que dor de presente. Despojai-vos. De quê? Olha só. Voltando para o diabo. Despojai-vos de toda impureza. Ah, de onde vêm essas impurezas? Ah, meu amigo, da cultura, da gravidez, da genética, do Adão. Uma série de impurezas. Despojai-vos de toda impureza e de acúmulo. Nós somos
terríveis. Só Jesus. Acúmulo de maldade. Como é que termina aí o texto? Acolhei com mansidão a palavra em vós. Já foi enxertada, implantada. Ela já foi implantada. Ela foi implantada quando Cristo veio e veio operar a sua salvação em nós. Fomos atraídos a Ele, fomos crucificados com Ele, fomos ressuscitados nele, fomos agora, Ele vive em nós. Mas agora Ele diz: fazei agora esta operação. Qual é? Acolhei com mansidão. Aquela mesma mansidão que Ele está falando do descanso lá atrás. Ele disse: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Acolhei com mansidão. Mansidão é atributo de Cristo. Acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar a vossa alma. É a palavra Cristo e a palavra escrita que vai nos revelar a palavra viva. Então, qual é o primeiro elemento para se permanecer? Jesus diz assim: vós já estáis podados, já estáis limpos pela palavra que eu vos tenho falado. Permanecer em Cristo agora exige, requer tempo, ruminação, intimidade com a palavra que vai nos levar à palavra. Com a palavra que nos conduz à palavra. Porque não sei. Se sou eu. Ou é lá. A palavra que é Cristo, a palavra escrita, que vai nos enriquecer nesta permanência. Senhor, estou diante da tua palavra. Revela-me a tua palavra. Agora eu preciso de ti. Permanecer em Cristo é esta caminhada do deserto, onde muitas coisas vão acontecer, onde nossos instintos e apetites vão se manifestar, e onde nós vamos ser corrigidos, tratados diante de Deus. Nós temos aí as lembranças das cebolas, dos pepinos, das melancias. O cardápio de Deus, de repente, vira pão vil. Você imagina? Não quero comer mais este mangu. Isto é um mangu que não me cabe mais. Eu quero agora, eu quero carne. Sempre nós estamos atrás de carne. Essa natureza carnal é terrível. Deus preparou lá, com todo cuidado, sabores de mel, gostosos, na sua cozinha, com todos os nutrientes, derramava. Cada um catava lá a sua porção diária, o pão nosso de cada dia.
tipificando a pessoa de Cristo. Coma! Estamos enjoados. Estamos enfastiados. Às vezes eu escuto isso, sabe, gente? Às vezes eu escuto isso. Sempre a mesma coisa. Hein? Sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Sempre a mesma coisa. Por quê? Porque é só Cristo. Porque só Ele é o caminho, a verdade e a vida, outra vez. Bendito seja que tem vários. Mas aqui nós precisamos entender a necessidade que nós temos de ficar nesta coisa só. O Dr. Shein falou ontem sobre a questão de Marta, Marta. O que nossa irmã Marta estava fazendo? Estava preocupada com muitas coisas. Oh, como essas muitas coisas têm me feito mal. Quando eu na fé eu estou já com esse violão. Mas meu amigo, não é com violão. Você está violando a lei. Você tem que olhar para uma pessoa, o Cordeiro. Você tem que ficar aqui. Vamos olhar esse texto de Isaías 45, 22, irmãos. Eu acho esse texto, para mim, ele é muito importante. Isaías 45, 22. Olhai para mim e serei salvo. Vós. Todos os termos da terra, porque eu sou Deus e não há outro. Coisa preciosa. Olhai para mim. Javé está chamando a atenção. Olhai, serei salvo. Ó. Olhai para mim. Permanecei em mim. Senhor, eu estou escorregando. Eu passei agora 20 e poucos dias numa fazenda lá no interior do Piauí, sem energia elétrica. Melhor que eu quero do mundo para servir. Não tem melhor. Ali eu acho que o que é o começo para ele. Eu acho que o óculos. Está batendo lá. O Rio Guion, eu acho que é o Paraíba. O Dr. Shein tava, acho que não achou o rio lá. É o que passa ali e entra na lagoa do Paraná. Era ali o. A outra ponta do paraíso. Foi a Pangeia que rachou quando as águas do dilúvio partiram. Aí era aquilo. Mas eu fiquei lá uns dias. Não tinha televisão. Não tinha rádio. Não tinha jornal. Não tinha telefone. Não tinha internet. Só tinha grilo. Só tinha passarinho. Só tinha. A primeira visita foi uma jararaca. Eu tive que matá-la. Foi a primeira visita, logo no primeiro dia. Estávamos sendo recebidas pela nossa natureza. Raça de víboras. Mas ali estávamos nós com o irmão Ni, o ótimo Ni, com o irmão Austin Sparks, com o irmão Andrew Murray, com o irmão, deixa eu ver quem foi mais que eu dei, rompendo ali, com o irmão McIntosh, McIntosh, que me encheu o coração, no livro de Gênesis. E com o irmão maior, o Senhor Jesus.
Agora sim. Senhor, deitado numa rede, praticamente, minha mulher às vezes ficava dizendo, você não vai fazer alguma coisa? Eu estou fazendo. Mas eu quero Cristo. Irmãos, eu passei uns dias tão preciosos, tão preciosos, que eu orava por esse momento aqui e dizia, Senhor, eu preciso do Senhor. Eu quero estar inserido aí dentro dessa videira. Senhor, eu não tenho nada para oferecer a ninguém se o Senhor não der. Eu preciso desse alimento, que eu preciso que as tuas raízes que estão profundamente enraigadas dentro da vontade do Pai, que desce no profundo das águas para buscar a vontade do Pai, que o Senhor alimente o meu coração, porque eu preciso de Ti. Eu estou cansado de religião, eu estou cansado de mim. Eu preciso de Ti. E isto permanecer. E Murray dizia assim, Glenn, mas Murray morreu em 1896, como é que ele estava dizendo no livrinho dele? Eu personalizo, quando eu leio, eu personalizo. Eu falo, ele, como se ele estivesse falando comigo, Glenn, a cada momento, diga, Senhor, eu permaneço em Ti. Foi você que traduziu, Glenn? Foi bom, ó. Eu digo assim, ó, Senhor, diga assim para ele, agora, é só agora que eu tenho, eu não tenho amanhã, nem tenho ontem, ontem já foi, eu só tenho agora eu permaneço em Ti. Aí passa um momentinho, agora eu continuo permanecendo em Ti, pela Tua palavra. Aí ando mais um pouquinho, vem um outro pensamento, eu digo, mas esse pensamento não te pertence e eu agora permaneço em Ti. E agora eu permaneço em Ti mais um pouquinho. E quando eu dei fé, passou uma hora permanecendo. Mas que coisa boa. Permanecendo. Ele disse, se vós permanecerdes em mim, há um caminhar da minha vontade conquistada pelo Senhor. Antes eu não tinha essa vontade. A minha vontade era fazer a minha vontade. Agora a minha vontade foi capturada. Como eu disse, eu vou lembrar. F.B. Meyer, ele diz assim, Senhor, Tu sabes que a minha vontade é fraca como a minha carne. Senhor, faz com que a minha vontade, queira fazer a Tua vontade de boa vontade. Senhor, faz com que a minha vontade queira fazer a Tua vontade. Captura a minha vontade. O Senhor é poderoso, o Senhor pode fazer com que a minha vontade Te queira. Eu não Te queria. Aliás, Senhor, eu nunca Te quis, foste Tu que me quiseste. Não fui eu que Te busquei, foi o Senhor que me buscou. E o Senhor me buscou de tal maneira que eu não pude fazer outra coisa senão render-me à Tua vontade. Agora eu quero continuar. Agora sim, com essa vontade capturada pelo Deus da graça, nós vamos andar dia a dia. Dia a dia. E temos aí aqueles três elementos que o irmão Shein falou ontem, do Senhor Jesus dizendo, olha, negue-se a si mesmo. Tome a sua cruz e siga-me. E Paulo vai mais enfaticamente dizer isso assim, levando sempre e por todo lugar, diz a versão corrigida. Sempre e por todo lugar. Sempre. Advérbio de tempo, todo lugar, locução adverbial de lugar. Onde é sempre por todo lugar? Onde é sempre? Sempre é tempo.
E é todo lugar. Todo lugar é espaço. No tempo e no espaço. O tempo todo. Em todo lugar. Levando sempre o quê? A mortificação do Senhor Jesus. Para quê? Para que a vida do Senhor Jesus se manifeste em nosso corpo mortal. Isto é sempre. Irmãos, não tem atalho. Não tem método, não tem método moderno. Não tem. Tem muita coisa moderna que é interessante. Café é solúvel. Foi. Leite instantâneo. Chá em saquinho. Mas esse coisas rápidas que eu tenho que falar. Miojo. Né? Micro-ondas. Tudo é rápido, rápido. Telefone celular. Pronto, vou falar lá com lá no mundo. No instantinho. Tudo é rápido. Internet, tudo é rápido, tudo é muito rápido. Vida cristã é dia a dia. Não tem esse negócio. Eu permaneci ontem, né? Permanecendo, levando sempre, para tratar sempre essa minha alma. Os meus medos, as minhas angústias, as minhas dificuldades, permanecendo dia a dia, dia a dia. A palavra. Chegou aqui. A quem eu dou de presente? Não aparece? Ah, é um cidadão. Então depois eu ligo. A palavra de Deus. Agora, irmãos, nós podemos ler a Bíblia e não ler a palavra, não estarmos com a palavra. Ela fica só na letra. É só conhecimento. É só informação. Sabe, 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 sabe. Só que o saber incha. Nós vamos ter uma outra questão lá na frente que Jesus disse, mas vocês vão ser conhecidos pelo amor. Nessa permanência. Não é pelo saber. É pelo amor. Que vai mostrar. Agora não confunda. Fogo estranho. Com fogo do altar. Nadab e Abiú morreram. O fogo era igual. Só que o fogo que eles trouxeram não era o fogo que tinha sido aceso pelo Senhor. Fogo por fogo são todos povos. Só que um tem origem divina e o outro tem origem humana. Não confunda. Mas não é fogo? É fogo. Mas esse fogo aqui veio com a expressão de uma embriaguez, de uma bebida, de uma perda de sensação, de sentido. Nós não estamos dependendo do fogo que está lá aceso no altar de Deus. Nós estamos trazendo os nossos fogos para o convívio, que é o fogo da carne, que é o poder da carne. Por isso aquele templo de Moisés de desconstrução. Não é o que eu tenho que serve, é o que o Senhor dá. É a manifestação do Senhor. É o fogo dele.
Então, esse permanecer em Cristo implica uma desconstrução muito grande das nossas vidas, para que nós dependamos inteiramente dele. O ramo estando em mim, ele limpa para que produza mais fruto. Vamos tratar um pouquinho sobre essa questão do fruto amanhã. Ele tem implicações do caráter de Cristo, tem implicações da ação, da manifestação do Evangelho de Cristo, tem implicações da operação do Espírito Santo na vida daquele que está em Cristo. Tem fruto. Começa dizendo: não tem fruto, fruto, mais fruto e muito fruto. Não tem fruto, tem fruto, mais fruto e muito fruto. Deus tem sempre aqueles de 30, 60 e 100 por um. A frutificação como obra da graça de Deus. Permanecer. Dependência. Senhor, dá-me o Espírito de Maria, de me aquietar aos teus pés, não me envolver com muitas coisas, mas ficar contigo com a tua palavra, com a tua palavra e contigo, uma relação unívoca que vai nos encher. Como dizia Madame Guyon, você tem que encontrar Cristo na palavra e a palavra em Cristo. Essa relação enriquecedora que permanece. O Senhor nos dê graça a sairmos do nosso lugar de conforto e podermos comprar ouro refinado da natureza divina pela sua infinita graça. Querido Pai, nós nos colocamos na dependência de Ti para que o Senhor nos faça conhecer, permanecer, depender do Teu Filho Jesus. Nós pedimos que o Senhor cuide de todos os detalhes deste encontro, para que em tudo o Senhor Jesus seja glorificado. Em nome dele que nós oramos. Amém. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.